gente! Nossa, hoje eu tô muito, muito, muito animada em estar aqui. Sabe por quê, gente? Porque eu vou entrevistar uma pessoa que eu admiro pra caramba. Ela é descolada, ela é inteligente, ela é linda, atriz, apresentadora, cronista, dramaturga, ufa! Quanta coisa que essa mulher é, Mônica Martelli! Querida, cara, vida. Muito obrigada. Tô tão feliz de me receber aqui. Eu também. Eu me identifico muito com você. Eu vejo tudo que você fala, eu acompanho a tua carreira. A gente já se conhece há um tempo, tá, gente? E o que eu me identifico muito com a Mônica? A maneira dela se expor. A Mônica não tem pudor em se expor. Então tudo que ela fala, a peça, os programas, ela se expõe. Eu babo com o seu jeito de ser. O nosso jeito de ser. Então eu queria que você contasse essa transformação. Porque a sua vida hoje é fruto do que você fez lá atrás. Só você. Responsabilidade sua, mérito seu. Conta isso um pouquinho pra gente. Eu me formei na Cal, no Centro de Arte Laranjeiras, no curso de teatro. Fui fazer a oficina da Globo. Certo. E depois eu segui aquele caminho tradicional, padrão, que era o que todo mundo faz. Eu fui fazer videobook, aí levava pro projeto de elenco, me chamava pra fazer teste, não sei o quê. E eu era sempre aquela que quase que... Só que não pegava nada. Aí eu fiz Chico Total, personagem Chico Anísio. Foi super importante trabalhar com Chico Anísio. Depois fiz essa novela Por Amor. Você fez uma secretária, eu lembro. Secretária. E ali, quando começou a trajetória da secretária, que eu passei 8 meses falando uma frase só, doutora Arnaldo, dona Branca na linha C. Aí você mudava as entonações, né? Pra ficar feliz, aparecia. Entendeu? A luz no final do túnel, né? Doutora Arnaldo, dona Branca na linha C. Doutora Arnaldo, dona Branca na linha C. Ali, na novela, começou a me cair uma ficha que o buraco era mais embaixo. Que não é assim, né? Você sair do curso de teatro, fez um trabalho, pum! Até pode ser, tá? Eu sempre gosto de falar isso. Não existe um caminho só. Não, tem pessoas que estouram na primeira novela, é isso. Tá no lugar certo, na hora certa, o personagem certo. Exatamente. Mas mesmo assim, o sucesso de uma primeira novela, de um primeiro trabalho, não significa que você vai manter aquilo pra sempre. Não significa. Mas mesmo assim, a ficha quando começa a cair pra gente, não significa que você vai mudar imediatamente. É que nem separação. Você começa a pensar em separação, você separa 7 anos depois, 5 anos depois. É. Entendeu? Você tem que elaborar aquilo tudo. Então ali eu comecei a falar, opa, não é bem assim. Só que eu continuei agindo igual, fazendo zorra total, ponta, e sem conseguir me sustentar, morando no quarto de sala. Minha mãe pagava o condomínio, meu irmão me ajudava, não sei o quê. Então assim, você faz 30 anos de idade, você vira e fala, peraí, eu não consigo me sustentar com a minha profissão. Eu tô extremamente infeliz, tem algo que me falta, tá alguma coisa errada. Foi aí que a minha mãe virou pra mim um dia e falou, o que você tá fazendo? Você tá esperando que o mundo tenha olhos pra você? Pega o seu texto, sobe em cima de um caixote e fala pro mundo quem você é. É o que você tá fazendo agora. É a gente dirigir o nosso próprio carro. É isso aí. A minha peça, eu quis fazer, primeiro que eu tinha muita vontade de falar esse texto. Tudo que eu passei quando eu tava solteira, que eu fiquei 2 anos e meio solteira, eu solteira sem nada vingar, né? A gente fica, né? É. Mas nada vinga. É. Então, isso com 30 anos é um desespero. Você quer casar, ter filho. Pelo menos eu queria encontrar um amor. Então, esse desejo de ter um amor, então isso tudo... Você queria falar disso? Eu tinha muita vontade de falar isso. E estreou no Cândido Mendes, a Bárbara Leonora foi ver o espetáculo. Amou você? Amou. Escreveu uma crítica maravilhosa, que até hoje eu me lembro, atriz talentosa, abraça a plateia e é abraçada de volta. Pra quem não me conhece, eu sou Fernanda, sou jornalista, mas trabalho com festas de casamento, adoro. Amo o que eu faço, não posso reclamar. Porque além de trabalhar muito, graças a Deus, modéstia à parte, faço festas lindas. Apesar de ter que aturar noiva e mãe de noiva. Gente, detalhe, mais de 2 milhões de pessoas viram esse espetáculo que começou assim, dessa maneira. E na sala da minha casa. E que você atribui o sucesso todo? A identificação, não é? Verdade, sim, identificação. Isso. Eu cheguei à seguinte conclusão, a gente só brilha na nossa verdade. E quando eu comecei a escrever sobre relacionamentos, eu vi que ali era a minha verdade, porque eu sempre me interessei. Se você tá do meu lado, já vira e fala, tá casada, me conta? Eu gosto do assunto. Eu sempre gostei de filmes de relacionamentos, de livros de relacionamentos, tudo que tem a ver com relação, eu amo. Todo casamento que eu faço, eu fico pensando. Ai, meu Deus. Quando será que eu vou subir nesse tablatinho? Uma coisa que eu me identifiquei com você em relação a isso é o seguinte. Eu namorei muito tempo e quando eu fiz 30 anos, eu separei. Terminei esse namoro e fiquei sozinha dos 30 aos 31.
Gente, foi desesperador. Porque eu, 30 anos, solteira, pra mim eu tava encalhada, ferrou. 30 anos, solteira, encalhada, não vou arrumar mais ninguém, ferrou. E aí comecei a procurar. Me identifiquei muito com a Fernanda, de Os Homens São de Marte, outra lá que eu vou, e Minha Vida em Marte. Por quê? Porque a Fernanda, no primeiro espetáculo, ela procurava enlouquecidamente essa outra metade dela. E eu procurei um ano e meio, até achar o meu marido, Léo, graças a Deus, caiu do céu, obrigado, meu Deus. Mas enfim, você acha que homens são iguais, as mulheres são diferentes nesse aspecto dessa procura? Hoje em dia, 2018, é igual a 2000 e pouco, quando a gente estava procurando esses desesperadamente essa alma gêmea? Eu acho que o desejo de amar é o mesmo. Todo mundo deseja amar, todo mundo deseja homens e mulheres. Então assim, a mulher de hoje com a mulher de antes, eu acho que esse desejo de se apaixonar, desejo de dormir junto, dar beijo na boca, eu acho que é igual. O que mudou mesmo é que assim, a gente vive numa sociedade extremamente machista, onde a mulher sozinha, ela é desvalorizada. Então a gente carrega isso. A mulher com o homem do lado, a mulher com o marido do lado, ela se sente mais valorizada. Eu acho que hoje tá mudando isso. As mulheres, elas estão felizes sozinhas. E eu passei por uma experiência agora muito positiva. Porque eu fiz 50 anos e eu fiz 50 anos solteira. Então eu terminei uma relação há um ano e meio atrás. Eu fiquei um ano sozinha, separada, com uma filha. E fiquei muito feliz. E isso foi importantíssimo para agora que eu tô entrando numa relação nova. Para eu entender que um amor, ele vem para somar. Ele não vem determinante para sua felicidade. Eu não posso botar no outro a responsabilidade da minha felicidade, até uma sacanagem com o outro. Mas isso acontece muito. Acontece demais, porque as mulheres, a gente é criada... Você era assim? Olha, eu tenho uma mãe muito diferenciada, porque minha mãe é feminista, minha mãe foi vereadora aos 38 anos, minha mãe, ela quando se elegeu vereadora, na Câmara Municipal em Macaé, onde a gente nasceu, não tinha nenhuma mulher vereadora, não tinha nem banheiro feminino. Ela fazia exceções com o pinico em cima da bancada para poder reivindicar um banheiro feminino. Olha. Então eu não fui criada para casar. Eu acho que até por isso que eu falo de relação e de casamento de uma forma tão verdadeira. Minha mãe sempre falou o seguinte pra gente: seja independente. A única possibilidade de você ter liberdade na sua vida é você sendo independente financeiramente. E é. Se você tá livre, se você tem o seu caminho, se você tem seu trabalho, você pode fazer escolhas. Certo. Então hoje, essa felicidade que a gente encontra também vem dessa independência financeira. Porque os casamentos antes, eles estavam muito em cima dessa dependência financeira da mulher. A mulher aturava tudo porque ela dependia financeiramente do homem. Hoje, se a gente é independente financeiramente, o que, que me faz estar com esse homem? É o afeto, é o amor. E você tá antes, namorando agora, né? Não, tô namorando. Ai, antes, é novo. Gente. Por isso eu vou chamar que é namorado, porque eu acho que eu fico antes ainda, gente. Olha. Então, porque hoje é assim, gente. Você começa a ficar e tal, e depois tem que pedir namoro. Ele não pediu. Ainda não falou não, namorada? Eu acho que é ficante ainda, não rolou namorada. Mas tô contando só pra vocês que eu já tá caminhando pra namorar. Ai, peraí, gente. Gente, mas ela é linda, maravilhosa. Cara, quem é que ele quer ficar com essa mulher? Pelo amor de Deus, gente, uma mulher astral desse. Você é assim na vida? Eu sou assim na vida. Mas na vida, eu, gente? Eu tenho uma vida complicada. Porque eu tenho uma vida complicada que é o seguinte: os homens, eles querem muito, é tempo disponível. O amor é um pilar muito importante na minha vida, mas não me basta só. A maternidade é um pilar muito importante na minha vida, mas não me basta só. E a profissão é um pilar muito importante na minha vida, mas eu preciso dos três. Então assim, a minha vida profissional me ocupa muito, porque é um pilar muito forte na minha vida. Ah, mas hoje em dia os homens exigem esse tempo, essa dedicação? Sim. Sim, porque eu tenho uma vida complicada, eu não posso viajar no final de semana. Trouxe uma escravidão, gente. E assim, quando eu tô no palco, um dos momentos mais felizes da minha vida, eu não queira competir com a alegria que eu tenho no palco, amor. Eu gozo no palco também, tá? Deixa claro, a alegria que você me dá é outra, tá em outro lugar. Então não queira competir com a maternidade, o que minha filha ocupa na minha vida é um outro lugar. Ih, agora você falou de mãe, da Júlia, que é uma menina linda de 9 anos, uma fofa, querida. Eu vi uma coisa que você faz, que eu me identifiquei muito, que é uma coisa que eu acho até errada, mas a gente faz. A gente acaba querendo fazer pros nossos filhos tudo que a gente não teve. Mas como é que é isso pro futuro? Tudo que eu faço de errado, eu sei que eu tô fazendo de errado, eu tento compensar de uma outra forma que eu sei que eu tô fazendo de errado. Mas eu acho que o mais importante são os valores que a gente passa pra eles. Os valores de vida. De respeitar o outro, de ética. De se colocar no lugar do outro o tempo inteiro. Do outro, que é empatia. É, de você não fazer nada que você não tenha vontade. Então, quando minha filha começar a crescer, eu vou falar: meu amor, não faça nada que você não tenha vontade. Só toca no seu corpo se você quiser. Então, são esses valores. Agora, o que, que eu estrago a minha filha? De dar coisa demais pra ela que eu deveria dar. Eu fui mãe mais velha, eu fui mãe aos 41 anos, eu engravidei com 40. Então, assim, obviamente que tudo que eu passei na maternidade, eu sabia que era único.
que era a única vez. Então, assim, tem um mimo a mais. Então, assim, dar limites. Tem hora que eu fico com peninha, porque a gente se culpa, eu sou separada, e não tem pai, não se culpa, não sei o que, será? Aí a gente acaba fazendo coisa a mais, não tem que ter essa culpa. É o que é. É o que é. É essa vida que ela tem, é essa mãe que ela tem, é esse pai que ela tem. E a culpa que eu tenho, porque eu trabalho muito em relação a tempo, que eu acho que muitas mulheres devem ter, é, a gente tem essa culpa e é o seguinte que eu passo pra minha filha, eu amo e eu faço. Pra ela entender que ela pode também escolher uma carreira na vida dela, que ela pode gostar, que ela pode amar e que a gente tem que se dedicar. E ela vê essa mãe trabalhando, fazendo entrevista, estudando. E é um exemplo que você dá pra ela. É um exemplo de vida. A pediatra dos meus filhos uma vez falou pra mim, não existe filho traumatizado porque pai e mãe trabalham. Não existe, então não existe. É isso, entendeu? É isso. Agora eu tento administrar o meu tempo. Então, você vê que hoje eu já comecei a trabalhar desde 8h30 da manhã, eu vou buscar ela na escola, porque hoje é terça-feira, eu não tenho teatro, eu não tenho saia justa. É o dia que você tira pra ela. Eu tenho que buscar ela na escola, pelo menos. E ela vai ver, ela tá vendo uma mãe feliz, tá? Teve um dia que ela chegou em casa e falou o seguinte, mãe, eu percebi uma coisa, na nossa casa não tem briga, né? É, o fato de eu ter me separado do pai dela também é pra mostrar pra ela o seguinte, a gente não precisa aturar a relação quando tá ruim. A gente pode ser feliz. E o pai dela vem pra cá, suas pedras aqui, eu tenho uma relação super boa com ele. E ela falou, mãe, você não briga com meu pai, né? Disse, não, amor, a gente tem um briga porque a gente não tá casado. É. Gente, inclusive, a história da separação dela, ela conta na peça que tá em cartaz agora, a minha Vida em Marte. A festa era num apartamento com umas 100 pessoas dançando, grudadas e felizes. Ali tinha um grupinho de 3 se beijando na boca. É uma galera fluida. Curte meninos e meninas, passando na frente, dão um beijo na boca pra ver qual é. E eu dançando ali pequenininho, tentando me encaixar. Tem uma hora na peça, posso contar um pedacinho? Claro. Que é maravilhoso, que o cara quer transar, não sei o que, que ela fala assim, mas nem morre. À noite ela faz milhões de coisas durante o dia, tá morta, descansada, se joga na cama, aí à noite o cara vai pra cama e ela, ai que delícia, a gente fica aqui grudadinha vendo televisão e vem a perninha assim, ó. Aí ela já congela a espinha. Aí vira e fala, não é possível, aquela perninha que a gente sabe que quer transar. É, né? Claro. Aí na hora ela pensa, pelo amor de Deus, hoje não. É. Então assim, claro que todo mundo se identifica. Isso, todo mundo. Eu dou amanhã, depois de amanhã eu dou 3 dias seguidos a você. Faz o que quiser. Hoje não. Mas é isso, o casamento tem essa coisa maravilhosa, que é você estar junto, que é a parceria, parará, e traz as outras coisas que não tem como não trazer. Como é que o sexo compete com a rotina? Impossível. Então a rotina, ela vai tirando esse apaixonamento, que esse apaixonamento que esse início de relação traz, que é impossível você manter. O relacionamento traz outras coisas, mas é óbvio que existe uma diminuição da libido. Agora a Fernanda já tá numa relação, já numa crise. Ela começa a peça falando, a palavra separação ronda minha cabeça, como antes não rondava. Sim. Então ela começa a pensar. E o que que ela começa a peça falando pra terapeuta, Beth? Eu não quero me separar, porque a gente quando casa, a gente não quer separar, a gente quer ficar casado. É pra vida. A gente quer lutar pra aquilo ali. Então ela começa a peça falando pra terapeuta, Beth, será que eu consigo voltar a me apaixonar pelo meu marido? Que é tudo que a gente quer. Quando a gente tá na crise, a gente fala, gente, eu quero voltar a amar meu marido, porque eu quero voltar a me apaixonar. Olha só o que eu penso, quando você tá num casamento já que tá caindo na rotina, se você separar e casar de novo, consequentemente, as relações elas vão caindo na rotina. Não é mais fácil você tentar se apaixonar pelo seu marido? Sim, sim. É isso que a gente tenta. A gente luta se apaixonar novamente pelo marido. A gente luta voltar aquele brilho do olhar do início. Então, o que que a gente faz? Tenta sair da rotina, faz uma viagem. Viagem é super importante para casal, né? Agora, quando aquela relação te traz muito mais tristeza do que alegria, já tem uma peça que uma hora que ela vira e fala, nem numa viagem a gente tá conseguindo mais ter esse encontro. Entendi. É quando numa viagem, um amigo meu falou isso pra mim, Mônica, fui pra Paris, fiquei num puto hotel com a minha mulher, a gente não transou. Ali eu vi, meu casamento acabou. Anos de casamento! Eu na crise da libido, ele reclamar de um vibradorzinho pra me ajudar a entrar no clima mais rápido? Ele tem que dar graças a Deus que existe um vibrador na vida da mulher casada. Como é que você fica numa relação dessa? Tudo bem, você vai começar uma relação nova, você vai se apaixonar e você pode cair na rotina, mas pelo menos você troca de problema. Tem hora que você não suporta mais aquele problema. Tá, entendeu? Certo. E eu sou a favor de trocar de problema, porque você administra outros problemas. É. Mas eu sou a favor, primeiro, de lutar por aquela relação. Eu lutei muito, fiquei casada há 10 anos. Eu lutei muito pelo meu casamento. Tudo que eu pude. E ele também. Porque nunca de um lado só. Por que que a gente luta tanto pra dar certo também? Porque a dor do divórcio é muito profunda. Inclusive, tem uma autora que escreveu um livro sobre divórcio falando que é a segunda maior dor do mundo.
sendo a primeira, a perda de um filho. Dói físico, né? Dói físico. Porque quando você separa de quem você ama, dói tudo que você... aquela pessoa que não tá mais dentro da sua casa. E dói, pra mim, que é a maior dor, é todo um projeto futuro que você idealizou que não existe mais. A tua vida que você planejou acabou. Então é você ter que se reinventar de verdade. Começar do zero, quase assim. Você vai reinventar uma nova vida. E que pode ser maravilhosa. E é maravilhosa quando você tá muito ruim ali. Eu me separei, a gente volta. Depois que a gente cai no buraco, a gente volta numa alegria. É porque eu vejo mulheres passando por coisas assim muito barra pesadas, entendeu? Porque relação abusiva não é só quando você tem agressão física. Relação abusiva é relação dia a dia, é verbal. Sim, claro. Entendeu? Aquele cara que te põe pra baixo. Aquela pessoa que na inteligência vai te minando. Que não te apoia. E que não quer ver você brilhar. Isso é relação abusiva também. Compete com você o tempo inteiro e te põe pra baixo. Compete com você, te põe pra baixo. Isso. Então você que me diz, será que é isso que eu quero? E o que é mais bacana é isso, ela expondo todos esses problemas, expõe as tragédias da vida dela, os sofrimentos, e as pessoas rindo, se identificando, né? Porque, sabe por quê? Vou falar de nervoso, de identificação. Tem identificação, e por que que a peça faz tanto sucesso também? Além da identificação, tem um otimismo. Mas você é muito otimista, gente. Depois de tudo que eu passei, acabei de falar aqui, tô ficando apaixonada. Não, e detalhe, gente, mais uma identificação nossa. Fez 50 anos esse ano. Uns dois anos antes de eu fazer 50 anos, pra mim foi um baque. Eu falei, caraca, 50 anos, tô ficando velha, veio menopausa, veio um super peso. Gente, eu estou amando ter 50 anos. Eu vi que você também tá assim, eu tô me sentindo na melhor fase da minha vida, não troco os meus 50 anos. Eu falei isso num programa que eu fiz. Por nada desse mundo. Nada. Esteticamente, a minha cabeça, a minha maturidade, tudo que eu construí, tudo que eu conquistei. Tanto que eu comecei meu canal agora, aos 50, porque eu acordei. O quê? Ficar esperando, eu sou jornalista, como você, que eu vi que você é jornalista também. Você tá se reinventando, inventando. Tô me reinventando aos 50, Falei, gente, que isso? Ficar esperando me chamarem. Eu sei do meu talento, eu sei quem eu sei que eu posso, mas as pessoas não estão vendo. Tchau e benção, vou fazer o meu, tô feliz pra caramba. E aí, ela fez 50 anos, gente, na melhor fase da sua vida, desculpa. Tô amando. Você tá amando. Gata, gata, maravilhosa. Tô muito feliz. Isso. Você já tá na menopausa? Eu já tô na pré-menopausa. Ah. Eu fiquei 3 meses sem menstruar, aí voltou a menstruação. Tá. Eu já tô naquela fase totalmente irregular, que com certeza... Tá fazendo reposição, vai fazer, não, já procurou a médica? Eu não posso fazer reposição hormonal, porque minha mãe teve 2 cânceres de mama. Não pode. Então, ela é um caso que não pode mesmo. A menopausa, eu tive todos os sintomas, assim, eu já acabei de entrar. Libido cai pra caramba, aqueles calores, são coisas horrorosas. Espero que você não passe por isso, porque ficar sem libido, meu amor, pelo amor de Deus. Mas eu imagino com um namorado novo, tá, vai me ajudar na menopausa. Melhor remédio, maior reposição hormonal, namorado novo, porque assim, não tô sentindo nada. Existe um tabu muito grande em cima da menopausa. A menopausa significa envelhecer, porque você acaba a sua vida reprodutiva. É. E aqui no Brasil, que a juventude é muito cultuada, você acabou sua vida reprodutiva, é tipo ladeira abaixo. E não é isso. Gente, é exatamente o que eu falava, gente. Ferrou ladeira abaixo. Ladeira abaixo? Tô maravilhosa. Claro, namorando com meu marido enlouquecidamente. Claro, olha só, hoje a gente vai viver até os 90 anos. Claro que não pode ser ladeira abaixo. A gente ainda tá ali, ó, subindo. E as mulheres de 50 hoje, gente, aquele programa que eu falei da menopausa com a Viviane Monteiro, minha ginecologista. São as de 30 do passado. Claro. Elas estão bombando, tão lindas, querem uma vida sexual ativa. Gente, querem vida sexual ativa, tão lindas, estão mudando de profissão. Porque a gente tava, vai ver mais, então a gente, de 50 anos, a gente para e pensa, será que é isso que eu quero fazer pro resto da minha vida? Como tem pessoas de 50 anos mudando de profissão? Se reinventando, então, né? Se reinventando, então é isso, é um início de um novo ciclo, pessoas se separando, pessoas casando de novo, então, meu amor, não é mais. Agora, é uma coisa tão séria com a menopausa, que tem mulheres que se prejudicam no trabalho, porque não falam pros patrões que estão entrando na menopausa. E essa oscilação de humor, ela te prejudica no trabalho e você não fala. Por que a pessoa não fala? Vergonha. Hoje em dia tem solução pra tudo. Pra tudo. O importante é estar bem, sentindo linda, maravilhosa. Claro. Tudo na vida passa. É. Nossa, obrigada. Amei, gente. Coisa mais linda, gente. Vocês amaram? Então, olha só. Curta, pai, escreve qualquer coisa que quiserem perguntar pra Mônica, eu mando WhatsApp. Mônica, responde isso pra mim, que ela é linda. Com certeza. E ó, a minha vida em março tá em cartaz, até dezembro, no Teatro Procopio Ferreira. Beijo, que tamo junto e misturado. Tchau, beijo.